Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês. Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo de 99 reais. Gente, eu não sei porque eu entrei só agora na gravação. Eu podia ter entrado antes, mas não, né? Eu já vou entrando aqui. A gente tá muito calor, né? Eu já vou pegando as madeiras e os carvões aqui. Plantar as mudas, pôr um pouquinho de madeira na bancada. E já vou upar fogueiro e explorar. Então enche as garrafinhas pra mim. Aí depois... Meu Deus, já! Ah, você sai. Aí não dá pra pôr aquele que tem aí e pra pôr a contente não, né? Não dá pra comprar daquela torneira. Bola de neve? Ele comprou pra gente. Ou já veio junto com ele, né? Existe duas torneiras, uma água da rua e uma água da casa. Gente. Mas aí foi constatada a embriaguez. Ele recebeu Eu tô pegando as coisas mais tarde. Eu tô nem aí que seja qualquer coisa. Pode ser qualquer coisa que eu vou pegar. Porque eu tô com que eu quero. Porque eu quero pegar. Que destruiu parte da estrutura do imóvel. Aí tá esquece. Tá, gente, agora eu vou... O carro caiu lá dentro. Né? Ai, não sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar mais coisa. Aqui, ó, mais uma chapa metálica. Não, deixa essa chapa metálica aqui e pega o carvão. Porque ele tá quase apagando. Uma funcionária fecha a porta de vidro. Agora, olha isso. De repente, uma parte do chão cai em cima do dono da loja. Ele correu pra fora. A esposa do empresário também sofreu cortes leves no braço e na perna por conta dos estilhaços. Tá, eu já vou abrir aqui esse baú. Para fechar. Não, é bom, né, galera? É bom, não vou reclamar. Um prego. Mais um prego. E um ventilador. Eu vou abrir esse baú aqui já. Menino, quanta moeda. Esqueci que ele tá com classe de elfo. Aí, gente, com a classe de elfo, a gente já vem... Ah, eu vou deixar esse montando aqui. Qualquer coisa ele passa aqui e pega. Eu acho que ele já tem, né? Aqui, ó, mais um. Pego. Caverna de manteiga. E o reto velho? Eu já vou lá pra fogueira pra pôr essas coisas. Opa! Fogueira nada. Vou tirar essas coisas aqui. Pegar essas madeiras. Cadeira. Munição. Tem mais alguma coisa aqui? Preguinho. E mais uma munição. Já vou pegar aqui. Já vou pegar aqui. Ah, não. Você fica aqui? Fica. Você vai pra casa pra ficar comigo. Você não vai ficar. Você escolhe, ou vai com a gente. Ah, pai, tô gravando. Gente, voltei. Eu pausei um pouquinho porque tá com problema. Aí, tá pega. Aí, gente, tem um problema aqui. Eu tive que parar. Mas tudo bem, né? Já tem bastante coisa. Eita.
Piratas de moto aquática no jet ski também, hein, Dionísio? Bom, aproveitada nesse momento pelos criminosos, a investigação descobriu que essa moto aquática Tá, não eu já tô saiu pegando de nenhuma cenouras aqui área da cidade. Porque pra pôr na todas as panela, né? fechadas. Porque eu tô com As vítimas fome. tiveram as alianças roubadas. Se a gente já tem Porque medo se no eu ficar com calçadão, fome, eu aqui em morro. São Paulo, na rua, com Não aliança, tem agora como também ficar com fome. Eu Hein, não quero. Dionísio? A gente está preparando, inclusive, uma reportagem sobre esses piratas do litoral que atacam nos mares do país. Já pensou? Nem no mar a gente está salvo. A gente vai se refrescar, fazer um passeio com a pessoa amada, leva ainda uma remada na cabeça e tem aliança roubada. É mole, Dionísio? Tá, já estou pegando madeira aqui, gente. Olha, isso. Aí, pra fazer mais coisas, vou ter que pegar madeira Nesse caso aqui foram um limite e coisa, né? para roubar Isso crianças. rápido. Tem um trabalho a ser feito pela Polícia Militar e também Aqui pela é Marinha do carvão, Brasil, não Dionísio. precisa. É um problema federal. Também Nós já não estamos falando de um precisa de problema carvão. federal. Que é uma área federal, de cobertura federal. Se eu tiver Ah, não, enganado, aqui por já favor, me vi. corrija, comandante. Porque é uma área que quem preserva é a Já Marinha. aqui. São as Olha, forças de meu segurança Deus, do eu tenho um país, balcão. junto às forças de segurança, claro, de cada cidade. tenho E medo quando a gente de- fala da ação de piratas em embarcações, você não vê tão próximo Um pouquinho ali. da linha de praia. Você não vê tão próximo de uma grande parte do trabalhador, das pessoas, do cidadão. Que quando você fala na ação de piratas em alto mar, é roubo de carga, é roubo de grandes quantidades. Agora virou Eu vou abrir o baú eles estão aqui. focados em celular, aliança, qualquer coisa eu tô levando. Mas Ixi, médico, é bom, é bom, é isso bom. porque perceberam. Vai Deve ter reclamar. mulheiro na praia. Olha, vai reclamar. Pode ser que eles foram aleatoriamente, sabe? Chegou Porque lá tem pra ver coisa o que tinha pra pior. levar, e aí, imagina, de repente, levar um Então, celular, não vou ou reclamar. uma correntinha, levaram as alianças, né? Tem uma reportagem completa desse caso trazendo novidades, mas antes, deixa eu fazer uma conexão com o Henrique Oliveira, ele já está me chamando, eu estou vendo ali, ele já fez a posição de Caramba, daí informação, um lobo alto pra gente, ele está me trazendo e um mais lobo normal atrás detalhes. de mim. Você viu aqui ontem no balanço? Aí Exclusiva agora informação em primeira mão, eu vou levar a essas maldade coisinhas de um aqui, sujeito que não porque já aceitava tá o fim do notícia relacionamento. agora o dia Arrastou uma inteiro. mulher pra dentro do carro, E eu vou ela ser tentou atacada, fugir porque pedindo olha, ajuda eu tô a um agente de sozinha, segurança gente, do sozinha, trânsito. vocês podem ver? Sozinha, não tem ninguém mais. Morreu porque ele foi atropelado e ele terminou caindo desse viaduto que você vê aí na imagem em Mauá. Tá. Gente, eu O consegui ter. velório do Nelson, gente, está acontecendo nesse momento. Nelson Nonato da Silva. E o Henrique Oliveira tem mais informações sobre o velório, sobre o andamento das investigações, sobre o trabalho que a polícia já ouviu desse sujeito. Merda. Minha fogueira. Que responde por esse crime. Realmente aterrorizante. Ele está trabalhando no exercício da atividade dele. Mano, eu tô com fome. E tem 10 que eu fiz atrás de mim. Minha filha tá louca. E minha filha tá quase pouco. Casa dele. Essas investigações por parte da Polícia Civil. É com você no estúdio. Obrigado. Eu só espero que esse sujeito não saia da cadeia. Ah, pra piorar, começou a nevar. Não tenha dúvida, Dionísio, ele vai responder Olha. preso por isso. A prisão preventiva Ficou bom, dele neném? sendo articulada pelo delegado de polícia. Foi cruel que ele Se fez. for coisa, hein, fruta, vai ficar bom, não vai? O Nelson Nonato, Eu aprendi. heroicamente tentando salvar essa mulher, é uma absurda, a mais absurda que eu vejo nessa semana. E, gente, é uma das principais notícias do dia, mas detalhe, você só vê aqui com a gente, tá? Coloca aqui pra mim, Clésio, a imagem desse sujeito na delegacia que você colocou agora há pouco, enquanto o Henrique estava falando. Ele ri da confusão, lá vem ele de cabeça baixa, começa a ter uma confusão, olha o que ele faz. Presta atenção, gente. Pra mim, isso é cena de deboche. As pessoas querendo bater são os familiares revoltados. Deixa a tela. Olha o risinho que ele dá agora quando ele volta. Ó, o semblante, ele vai voltar. Olha isso. Ele começa a rir, ó. Olha isso, ele começa a rir. Ele começa a rir da situação. As pessoas perderam um agente de segurança, a população perdeu um agente de trânsito, familiares perderam um ente, e esse sujeito sendo preso, gente, preso, ele sai da delegacia rindo, comandante. Eu destaco os policiais militares, né, Dionísio? Obviamente tiveram que fazer um esforço danado, fruto do próprio profissionalismo deles, de segurar ali a onda, não deixar o preso sob custódia do Estado ser agredido, né? Mas voltar
Gente do céu. E a gente entende o sofrimento Tô dessa morrendo de família. fome Vem pra cá, que eu balanço uma e notícia preciso atrás da de outra, uma comida. notícia atrás da outra, pra você entender tudo que tá Só mais acontecendo à uma sua comida volta eu já faço nessa uma sopa terça-feira. pra mim. Gente, nesse final de Aqui ano, por as enquanto. pessoas estão conseguindo manter a calma. Tem um lobo atrás de mim. Eu vou morrer de fome. Não. Não, o comandante deu uma respirada agora, vocês sentiram? Vai correr. É porque a gente vê tanta coisa acontecer que a gente já começa a desacreditar. Ufa. De forma de pessoas trocarem pequenos problemas. Por pouco eu não morro de fome, galera. E às vezes Mas eu vou matar esse coelhinho aqui pra pegar comida. Pai não, coelho. Tem que pegar pra pegar e fazer comida, né? Então, agora eu vou pôr ele na panela com uma cenoura. Uma discussão de trânsito acabou morte. Tá preparando a sopa. Olha a cena, enche a tela, pode rodar aí. Sopa preparada. Agora. O motorista se irrita. Eu tava, né? E Porque... atira, gente. O que será que aconteceu aí? A Letícia Miyamoto foi atrás, conseguiu as imagens, conversou com pessoas na rua, leu o boletim de ocorrência e vem pra cá, explode Ai, no que balanço. susto, gente. Eu vi um negócio vermelho e pensei... O Silvio já tá com fome. Minha Minha nossa. Eu ia falar assim. Eu já olhei assim pra ver. Os dois discutiram esse caso, aconteceu na Vila Nova Cachoeirinha. Tá, eu já pus esse cano aqui, agora eu vou ter mais dias. Ele sacou uma arma quando o motociclista deu um chute Eu vou pegar, amanhã eu vou explorar mais. Eu vou pegando madeira. contra a vítima. O motociclista chegou a ser Tá, socorrido pelo tá bom, já peguei um pouquinho de madeira. Depois eu vou pegar mais quando amanhecer, né? Porque vai demorar. Já acabou de anoitecer. Os registros feitos pelas testemunhas e também o relato Ai, gente, tá fazendo barulho estranho aqui na minha casa. da equipe de Tá fazendo investigação. errado, A na Polícia verdade, Civil né? aqui de São Paulo a identificar e prender este atirador. Por Tá. enquanto, o motorista ainda Eu não foi tô fazendo identificado. aqui, A gente segue pegando acompanhando. madeira. Obrigado, hein, Por Letícia, enquanto, pela né? informação. Gente, o que está acontecendo com o ser humano, gente? Por qualquer coisinha, a gente está querendo ser nem é super-herói, né? É super bandido. Porque quando você deixa de usar a razão, você vira... Tá, na gente, maior eu parte, acho principalmente que em casos assim, por enquanto não dá ainda você pra deixa pegar o que faxineira. poderia ser Tá sim. Tá, gente, deixa pra lá, foi Deu sem certo. querer, me desculpa Tá, eu aí. vou, A gente já vou acha pôr que, na tudo bem, bancada. a gente Gente, passa vai. por tanta pressão na vida que a gente meio que perde a tampa rápido. Ai, Mas amanhã eu a gente tem que procuro respirar, gasolina tem pra que pôr essas meditar, coisas. né? Quem tem arma passa por controles, né? Hoje, você sendo um atirador, colecionador, Já caçador, tenho você passa por pescando. um teste inclusive psicológico, para você ter capacidade de poder Agora ter eu vou a procurar temperança, coisa equilíbrio pra colocar uma arma, fogueira. sabe? E esse sujeito aí, não sei qual que é o status dele, já foragido, não sei se é um policial, não sei se é um civil, um CAC que a gente chama, mas de qualquer maneira demonstrou total inaptidão para portar uma arma por conta de uma bobagem do acidente, disparou. Ai, a gente tem um hospital ali, olha. Bom. Nosso Clésio Menezes apitou aqui contando no meu ouvido, gente, falou Aí tá, mas aqui é lobo alfa. a pessoa assume a responsabilidade de portar uma arma. Ai, minha Nossa Primeira Senhora, coisa pela que tem na do Santos cabeça é querido. se treinar Vem. equilíbrio emocional. E isso é testado. Gente, Ou seja, gente, que mentiu no susto! exame. Gente, Mentiu sério, no eu exame. sei Mentiu muito. no trabalho que foi feito de análise psicológica. Foi lá e contou uma lorota. Porque quem faz isso, gente, tem que estar atrás das grades. A Raquel tá me chamando, vamos lá pra cima. Helicóptero da Record, balanço geral mostrando pra você. Qual é o nosso flagrante acidente? Gente, quase que eu morro de A coração. pessoa caiu de uma laje, viu, Dionísio? Ai, ai. Garcia, Zona Leste de São Paulo, o helicóptero da Record sobrevoa neste momento a região do Tatuapé, que é uma região que tem aí residência, né, inclusive. Os bombeiros já estão no atendimento. A gente percebeu que tem uma viatura do bombeiro que está nesse local, nessa residência, né? Só que a gente não tem informações ainda, Não, Dionísio, do estado de de boa, saúde ele da tá de vítima, boa, não né? vou E com também ele. nem a identidade. A Avenida Celso Garcia, que é uma região bem movimentada da Zona Leste da capital paulista, uma das principais vias também, principalmente no bairro do Tatuapé, agora com essa ocorrência. Mais um presentinho aqui no cofre. Portanto, onde houve No uma treta, né? Uma pessoa caiu da No laje cofre. e por enquanto a gente aguarda informações Mais sobre o dois estado de presentinhos saúde ali. dessa vítima, viu, Dionísio? Faz rápido, né? Só chamar nossos meninos do helicóptero na volta. Me traz o nome de quem está comandando essa nave junto com você que está em casa. Viu, Raquel? Traz pra mim o Mais comandante, presentinho. o nosso Cinegra que tá lá no Munição. ar, pra Tá bom. justamente acreditar esses Eu meninos vou que reclamar. enfrentam tudo, ventania, Tá. chuva,
Dor de cabeça para deixar você que tá aqui em São Paulo e às vezes o Brasil Já abri aqui e veio munição. Gente, olha que bênção, veio munição. Oh, munição não. Veio... Ai, esqueci o nome. Gasolina. E no outro presentinho, munição de rifle. Faz a lista. De São Paulo, aqui no centro, querido. Ai, gente, eu tenho medo de uma bloco que entra junto do nada. Aí, ó, por que eu fui falar? Vai ser bom, um arroz com lentilha que a minha filha vai fazer. Aquele eu aceito como vez. Por que eu fui falando, gente? Tem azeite lá no mercadão, tem frutas Eu sou concluída. tem frutas especiais. Eu concluí minha missão. Mas tá bom. Tá, eu já vou fugir daqui da fogueira, porque já anoiteceu. Eu não quero ser pega pelo cervo. Então... Tá, não é esse que... Tá bom. Tá, gente. Por enquanto eu tô bem. Tá, vamos ver o que a gente constrói aqui. Não tem nada pra construir até agora. Aprendi a combustível. Conseguiu rodar. Esse aqui é uma pitaia. É uma pitaia que veio fora do país. O quilo Eu vou deixar aqui. Mas você tem uma variedade enorme de frutas que você pode adquirir na sua ceia de Natal. Essa manga aqui, por exemplo, ó, vem lá na Bahia. É uma manga até agora eu não deixa eu construir o radar. Porque não tem nada pra fazer esse radar, o gente. professor mostra que é uma fruta bastante tradicional. Essa aqui é a cereja, não pode faltar na mesa, hein? Pode ser uma, é cereja no Chile. Tá, agora Top de linha. Deixa eu provar uma aqui, vamos ver se é doce. vou pegar mais madeira, porque eu já tenho. Para que você está... Aí, mais 15 vai dar 16. Muito obrigado aqui, ó. Vou provar isso aqui. Dividir com a equipe. Eu acho que você tá fazendo hoje, Nessa festa gastronômica. dia 16. Eu acho que você tá fazendo hoje. Muito, valeu a pena mesmo. Não tem Aí os nada. meninos voltando para Campinas. Legal, parabéns aí, gente. Eu volto aí com vocês pro estúdio e a gente continua mostrando essa festa gastronômica aqui no Mercado Central de São Paulo. Ai, meu Deus. Pelo menos eu deixei no mercado. Vou lá pegar pá. Cereja, fruta do pé, assim. Aquelas do potinho também, que o povo diz que tem chuchu. Também gosto. Mas olha, de manhã o cara estava comendo pão com mortadela. O cara não mandou um pedaço. O senhor recebeu? Não recebi. Então já tá passando no cabo dele, aí 5 horas tá passando. Aí vem agora o outro e mostra, me mata. Ele sabe que eu adoro cereja. Sabe que eu adoro cereja. E ainda me corta um morango daquele tamanho. Carlos, a gente precisa conversar. Obrigado, né, meu amigo? A senhora em casa, corre que vai dar tempo, viu? Corre que vai dar tempo. Eu já pus aqui no panelão as comidas. E essas madeiras eu vou pôr na bancada. Ele comprou, acho que foi uma maçã argentina lá, a coisa mais saborosa do mundo que eu provei. Tem a pitaia, que é a... Tá, já pus essa agora eu vou explorar. Essa cereja, joga na boca na hora do almoço. Vem pra cá, Pra falar o... vocês vai, tá me chamando. Deixa eu colocar ele aí, deixa eu falar com isso. Já coloquei ele aqui na tela, por favor. Porque ele tá me trazendo informações sobre o André Teodoro. Quem é esse André, gente? É um jovem de 21 anos que foi morto a tiros enquanto se reuniu com amigos numa adega em São Bernardo do Campo. Isso aconteceu no momento em que ele estava se divertindo a esse rapaz aqui, Que ó. susto, O Lucas. André foi baleado, aí Caramba. ele com os amigos. O Álvaro, meu Vinícius, boa tarde pra você, meu amigo. Meu Deus do Seja céu, eu tô bem-vindo ao pedindo Balanço aqui Geral. pra ela.
Nada, nada, nada. Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está aí. As primeiras informações que você conhece. Ai, agora eu vou comer. Assim você vai poder crescer, desfruta de seu trabalho. Portanto, a maioria das pessoas que têm da segunda-feira. A gente tem que fazer, porque nós queremos a vida desse a gente sempre entende. Mas o mesmo momento, desde uma votação, desde as primeiras horas da manhã, e vem logo que não volta. Eu vou ter que mostrar para vocês, para você poder entender. Eu dei 2 balas. Eu só quero abrir o meu PC. O sepultamento desse carro de 22 anos aconteceu logo mais ao meio-dia, daqui a alguns minutos. Que é isso? Esses últimos momentos de despedida de Mandela, as informações, inclusive, do próprio Mandela. Ah, tá, gente. O negócio do veneno. Está bastante barato. Mas o irmão e outros amigos veneno. realmente que o André teria sido executado. O problema ministerial futuro é o motivo dessa execução. Segundo o irmão do André, ele era um jovem de 22 anos tranquilo que recentemente morava mas decidiu ter vida própria e foi morar no centro da cidade de aluguel. Então estava trabalhando. Mas a família garantiu que ele não teve nenhuma desavença, não teve problemas com ninguém e que era um jovem tranquilo. A mesma afirmação foi feita por alguns amigos também que eu conversei e do lado de fora do cemitério, todos me falavam a mesma coisa. O André não era uma pessoa de briga, e que não tinha do coração, porque assim que aconteceu, o André estaria teria sido morto por uma briga por causa de times, já que ele estaria sentindo muito fogo no Corinthians. Esse que pegar é madeira. Isso é a mesma história. O André, inclusive, não tinha time. Ele não formava nenhum time. Ele estava nessa pega com 3 amigos, apenas curtindo, bebendo, foi fazer um lanche também e terminou ficando lá bebendo com os amigos. E aí, Gente, então eu vou pegar madeira e, claro, pôr na fogueira, né? Ah, mentira, velho! Foram 6 tiros. 3 desses tiros atingiram a vítima. Um tiro pegou no peito do André, o outro na mão e o outro no abdômen. Não acredito. Meu Deus, eu tenho que pegar sopa. Mas infelizmente não resistiu. E aí aconteceu toda essa história. Você tá fazendo sopa. E a fogueira está quase extinta. Ai, eu avisei. Mas até o momento essas 2 pessoas Força pra você não sabe o seguro do seio. não foram identificadas. A gente segue aqui a porta do cemitério acompanhando essa última despedida de parentes e amigos desse jovem de 22 anos que foi brutalmente assassinado sem motivos ainda aparentes. É o que a gente está aqui acompanhando, tentando descobrir. E qualquer coisa, eu chamo vocês aí do estúdio. Isso, eu quero deixar à disposição o nosso microfone. Agora. Você pode ligar para a família e falar que a gente vai fazer. Se a família quiser falar, quiser desabafar, se a pessoa que a gente sabe que está pedindo a polícia, o Vinícius está em frente ao cemitério, o microfone está aberto. Vocês possam falar com a gente e contar, porque vocês já sabem. O comandante, claro. Eu vou passar essa noite no pescoço. Não. Olha aqui. Não quero. Você está no local errado, na hora errada. Tá vendo? Nem olha, né? Mas eu não ganhar. Tudo agora, tudo cuidado para poder verificar todas essas hipóteses e investigar esse homicídio. Vinícius, obrigado. Qualquer informação da vossa mãe que a gente colocar lá na espero que a família queira falar, que isso ajuda, gente. Eu sempre digo, a imprensa, a gente faz um trabalho a gente, às vezes, no momento em que a pessoa não tem estrutura psicológica para falar. Mas a gente está ali justamente para dar voz. Porque a cobrança que a imprensa faz em nome da família é o grande perigo. E às vezes alguém que sabe, que viu algo diferente, se comove. Gente, eu tô lascada.
E quantos casos eu já fiz, e eu vi que 90% dos casos que a gente mostra aqui na Record, 90, mais de 90, só 90% passam de responsabilidade. São Achei. de imagem que a gente coloca aqui, identificando Achei a pescaria. Então, microfones abertos, daqui a pouco a gente volta para acompanhar esse caso e a reportagem conclui. Agora vem para cá. Pra piorar, ainda bem que eu achei esse carvão. Eu acho legal. Ele sai no meio da rua, olha isso. É ele que vai abrindo, não está ouvindo a sirene da ambulância. Ele vai sozinho, abrindo o caminho no trânsito. Esse homem disse, esse médico contou para nós que pela primeira vez que isso aconteceu. Quem é ele? O Emerson. Ele disse que é muito comum que motoristas hoje em dia não deem passagem para uma emergência de ambulância. Por quê? Os deles, segundo o próprio relato desse rapaz que você vai ouvir daqui a pouco, estão desligados no trânsito. Estão fazendo aquilo que não deveria. Estão cometendo, inclusive, muitas vezes, um crime dentro do veículo. Como assim, Denise? Eles não percebem a aproximação da ambulância, segundo esse médico, por falta de atenção. Nós conversamos Esse com cabelo ele. certo. Ele decidiu falar porque é um alerta para quem está em casa. Você quer entender? Explode na tela. Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e tchau, tchau. Tem motivo. Liderar